Vai. Ele tem direito a casa de você, a gente não tava trabalhando na casa, seu maldito. Trabalhando tudo aqui, porra. A gente quer ir pra casa e você tivesse também a doutora. Sou fotógrafo. Eu sou fotógrafo. Fotógrafo porra nenhuma. Sou fotógrafo, irmão. Tá, eu também, eu sou fotógrafo. Eu sou fotógrafo. Vai trabalhar.